Marcha. Aí, pessoal, pode filmar. Oi? Agora, pessoal, já estamos aqui entre os 3 últimos, né, os 3 finalistas. E agora é a vez do 3M Agro fazer 3 cortes aqui. Preparado? 1, 2, 3!
Tentando. Acabou a gasolina. Tentado, acabou não. Parou não, então o cronômetro tá rodando, hein?